Saudações, pessoal, fazendo mais um videozinho aqui, agarrado aqui em Divinópolis. E vamos que vamos, né? Agradecer mais uma vez a galera que está se inscrevendo e que já é inscrito aí no canal. Abraço a todo mundo aí e tamo junto, galera. E vamos que vamos, né? Aproveitar aí, mandar um abraço aí pro Júnior da CG. É o golfão aí, hein? Barulho da hora, velho. Fechar a viseira aqui. O som tava um pouco mais embaçado, né? Ainda tô com o mesmo capacete, pessoal, e o mesmo microfone também. Mas vim aqui hoje justamente para dar uma pesquisada, para ver os preços, para ver se compensa comprar o capacete pelo Mercado Livre ou se compensa comprar aqui mesmo. Ainda estou avaliando aqui. O Valdo Araújo disse que tinha uns capacetes bons lá de Lavras lá, mas eu vou avaliar aqui e conferir também no Mercado Livre para ver se compensa ou não pelo preço, né? E é isso aí. Tem que ter calma nessa hora. Não adianta apavorar. Um abraço aí a galera aí. E vamos que vamos, né? É isso aí, pessoal. Hoje pouco assunto. E é isso aí. Abraço a todo mundo aí. Fui.